Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para um vídeo super legal, que é colorindo o meu slime, tá? Então, o slime é esse. Nossa, ó, é esse. Ele tem glitter. E ele não faz muito glitter, só que não faz muito artística. E ele é pequenininho. E ele gruda muito. É muito. E vamos lá com ele. Deixa eu ver aqui. Cadê o meu dente? Gente, o ingrediente eu já achei, que é esse daqui, que vai ser com maquiagem. Ó, eu vou... deixa eu ver, vou fazer... Ó, primeiro eu vou pegar uma caneta, né? Claro. E eu vou fazer aqui no meu potinho. Pelo menos eu não vou... qual cor a gente faz? Este vai ser o rosinha. Gente, tá passando. Olha como ficou isso. Muito legal. E agora eu vou misturar. Nossa, olha a bagunça. Eu vou fazer esse rosa aqui, mais escuro. Só, né? Nossa. Olha que legal. Muito puro. Vai ser com maquiagem. Gente, tá mudando de cor. Gente, eu vou limpar aqui, ó, essa bagunça aqui, ó, e eu volto com você. Gente, voltei, eu já limpei. E, gente, minha slime não ficou muito legal, mas tudo bem. E ele ficou assim, ó.
Eu vou botar esse negócio aqui, ó, aqui. Pra poder... Ó. Assim, ó. Ó. Agora a gente tem que ficar muito legal. Ele ficou bem diferente. Né? E eu vou cansando. Gente, quando eu misturar isso, ó, e nem faz clique, eu volto com vocês. Voltei, gente. Olha como a minha slime ficou. Ele ficou um pouquinho rosa. Não dá pra ver pra vocês, mas pra mim dá pra ver. E ele aumenta um pouco por causa da maquiagem, né? E agora vou brincar uma coisa. Vou mostrar uma coisa pra vocês aqui. Só ver ele aqui. Vocês viram? Coisa